Animes que têm duas versões disponíveis. Sabe quais são? Provavelmente você já deve ter assistido, talvez não. Se liga aí que eu vou te falar. Fala galera! Evandro Fusari aqui com mais um vídeo para vocês, mais uma curiosidade. Animes que possuem duas versões. Já foram feitas duas versões dos animes. Sabe quais são? Já vou te falar, mas antes disso, é novo no canal, se inscreve aí. Já é inscrito, deixa um like aí pra gente. Então vamos lá, vamos falar de animes que possuem duas versões. Vamos lá. Você provavelmente já assistiu vários deles, muitos deles já assistiu, talvez todos. Mas eu vou falar aqui para vocês de cinco animes que possuem duas versões. Vamos começar pelo mais clássico, mais mito de todos, um que começou no final dos anos 80. Você provavelmente não tinha nascido quando esse anime começou a ser exibido. E é o anime mais querido por todo mundo, por todo o Brasil. É um dos prediletos, eu acho que ele é o suprassumo dos animes. Foi o que deslanchou aí pra gente, pra todo mundo curtir o mangá e o anime. E claro que eu estou falando de Dragon Ball. Dragon Ball Z possui 291 capítulos. Se você assistiu a saga clássica, aquela que passou há muito tempo na televisão, você sabe que Dragon Ball tinha um sério problema. Cada luta demorava 85 episódios para ser concluída. É o que eu estou falando, cada luta era em torno de 80 a 110 episódios para concluírem. Então Dragon Ball Z tinha esse problema. Até hoje temos, né? One Piece mesmo não é diferente. É pelo menos aí de 5 a 10 episódios para concluir uma luta, mas Dragon Ball foi o suprassumo disso. Então, Dragon Ball Z saiu uma versão nova agora, acho que em 2009, que se chama Dragon Ball Kai, que é nada mais nada menos que Dragon Ball Z, mas resumido. Dragon Ball Z tinha muito filler. Como Naruto também tem, como One Piece tem, muitos fillers. Quando um anime alcança um mangá que não tem mais história para continuar, eles não encerram. O que que eles fazem? Eles lançam episódios que não tem nada a ver com a história. Dragon Ball tinha muito disso. Aí lançaram Dragon Ball Kai com uma nova abertura em HD e muito mais resumido. Então as lutas que demoravam 85 episódios passaram a ser resumidas em 5 episódios, mais ou menos. Porém, tem um grande problema: Dragon Ball Kai possui censuras. Achei um retrocesso. Puta do retrocesso. Se você tem um anime que você vai fazer em HD, vai resumir, vai deixar ele top, pô, vão e censuram, colocam censura. Censura eu acho uma coisa totalmente absurda. Não, sei lá. É a minha opinião. Eu achei absurdo o que fizeram com Dragon Ball Kai. Então a diferença basicamente é essa: possui menos episódios, sem fillers, HD, nova abertura, nova dublagem. Mas possui censura, galera. Pô, aí matou, né? Censura não dá. No anime como Dragon Ball, que não tem nada, não parece nem sangue direito, vão e colocam censura. Mais um anime que possui duas versões: Hunter vs Hunter, Hunter x Hunter, Hunter contra Hunter. Eu não sei como é o nome desse diabo, cada um fala de um jeito. Eu falo Hunter vs Hunter. Às vezes eu falo Hunter x Hunter também. Hunter x Hunter, pronto, beleza? Possui duas versões. O anime saiu muito tempo atrás. Tem um grande problema também, que possui muitos fillers. Como você sabe, o Togashi ele entra em ato. Ele é como as lutas do Dragon Ball. Cada luta demora 85 anos. O Togashi, para escrever um capítulo de Hunter x Hunter, leva em torno de 32 a 38 anos. Então o hiato do Togashi, ninguém sabe quando será o novo volume. Então o que aconteceu? Começaram a fazer esse anime e começou a entrar em ato. Togashi lançava um filler, voltava, continuavam na história, até chegou um momento que pausou a história. Em 2011, relançaram uma versão em HD, assim como Dragon Ball Kai, sem fillers, porém com um arco novo. Então já colocaram um arco novo nesse novo anime de Hunter x Hunter. Hunter x Hunter eu tenho um caso de amor e ódio, que, como vocês sabem, minha obra preferida é o Hakusho. Então, quando vi Hunter x Hunter do Togashi, eu disse que só iria ler ela ou assistir quando estivesse completa. Olha como eu sou idiota, né? Togashi não vai completar essa obra tão cedo. Mas mesmo assim, eu fui assistir o anime, acabei assistindo o anime. Então a diferença aí da primeira versão para essa 2011 é HD, sem fillers e um arco novo já adicional,
que não possuía nessa versão antiga do Hunter x Hunter. Outro anime com duas versões, na verdade foi bem resumido, mas na verdade um é um anime e outro são em OVAs, que é Hellsing. Não sei se você já assistiu ou leu Hellsing. Hellsing é uma obra muito boa sobre vampiros, né, o Alucard. O anime, o primeiro anime de Hellsing, como é que eu posso te dizer? É uma versão muito infantilizada, tem muita censura. Descaracterizou totalmente a obra que se tem no mangá. Tá uma merda! Ok, se você assistiu a primeira versão de Hellsing, eu falo pra você ignorar ela completamente. Se você não assistiu nenhuma das duas e vai pegar pra assistir hoje, pegue os OVAs, que eu também não sei como fala esse diabo, se é OVA ou se é OVA. OVA, pronto, beleza. OVAs, os OVAs, pegue os OVAs pra assistir, não pegue a versão antiga. Também é totalmente descaracterizada. A versão dos OVAs, OVAs, caceta, não sei o nome desse negócio. A versão dos OVAs, ela não tem censura, ela segue fielmente o mangá. Foi totalmente reescrita. Tem cenas assim de violência. É um anime com uma classificação etária um pouco mais alta. Que eu sei que você gosta, né? Você gosta de. Reclama que tem um gore, mas você vai querer ver ali o vampiro matando todo mundo, né? Então você vai lá assistir. Mas se você não assistiu uma das duas obras, procure pelos OVAs. Procure por Hellsing dos OVAs. O anime antigo. Se você tiver, põe fogo no DVD. Não vale nada. Mais um anime que, pra mim, na minha opinião, foi o anime que mais foi descaracterizado em relação à obra original. Depois fizeram uma outra versão, mas eu estou falando de Fullmetal Alchemist. Fullmetal Alchemist, se você não sabe, eu na época não tinha onde assistir online, tá galera? Quando começou a sair Fullmetal. Então eu comprava os DVDs e na época... O pessoal era esperto, porque hoje num DVD você consegue colocar, sei lá, 24 episódios em um DVD, né? Então quando eu comprava os DVDs de Fullmetal, você comprava lá um DVD que era R$15 e vinha no máximo, dois episódios. Fullmetal tem episódio pra cacete, então naquela época lá quem fazia DVD de anime ganhava muito dinheiro. Então não tinha internet, a gente comprava, eu comprava, eu tenho um monte de DVD antigo aí de anime que eu comprava naquela época, pagava uma fortuna, mas voltando ao anime, né, vocês não querem saber se eu comprava DVD ou não, né? Falando da caracterização do anime em relação ao mangá, Fullmetal teve um grande problema sério. Chegou um momento que a obra lá alcançou o mangá, não, simplesmente alcançou. E a escritora ela entrou em ato, que foi indeterminado, o mangá teve aquele ato de alguns anos, e simplesmente o anime seguiu uma história totalmente diferente. Então eles foram, em vez de colocarem fillers, colocaram algumas cenas, mas seguiu uma história totalmente diferente do que depois foi escrita pela autora. E chegou um momento que eles fizeram um final pro anime, então o anime tem um final diferente. Como acontece com vários, mas esse, como fazia muito sucesso na época, eles não queriam simplesmente parar a obra. Então escreveram lá, fizeram um roteiro e seguiram por outra direção. Inclusive o final do anime dessa primeira versão, você acaba sem entender nada porque não tem nexo. Fez tanto sucesso, foi mais ou menos o que aconteceu com Naruto, né? Que o anime, pra você saber o final, você tem que assistir o filme, né? Não tem final o anime. O anime de Fullmetal foi a mesma coisa. Não acabava, você não sabia o final. E depois lançaram um filme, The Conqueror of Shambhala, se não me engano, que contava mais ou menos o que aconteceu. Assim, eu gostei, eu achei legal o final, apesar de deixar muita coisa sem explicar, muita coisa que não foi apresentada no mangá. Eu gostei do filme. O filme inclusive tem uma história muito interessante. Não sei se você já assistiu. Se não, dá uma conversa. Esse aí vale a pena conferir, a versão antiga. E depois assisti a versão que é fiel ao mangá, que é a Brotherhood. Essa aí é fiel, ela segue total, ela conta muito mais coisa do que não tinha nesse anime. Eu tô falando disso porque na época eu nem tinha saído o mangá de Fullmetal, então eu ocupava pelo anime. E Brotherhood é fiel, ela segue uma história totalmente diferente e tem, claro, um final. Tem um desfecho dos personagens, tem lá o que todo mundo quer ver, né? Que é o Edward recuperar o braço, ou o irmão dele vai voltar, será que vai, não vai? Na versão anterior não tem nada disso, muito menos do filme, que deixa você boiando também.
Então a versão Brotherhood é muito mais explicada e muito fiel. Mas eu recomendo que você assista sim a outra versão de Fullmetal, porque eu achei interessante, tá ok? E agora temos o que mais me deixa cético, essa nova versão. Que vai ser a versão de Cavaleiros, que vai ser lançada pela Netflix. Um ponto que eu achei claro, interessante, que vai ser o mesmo pessoal que fez o anime de Castlevania. Não sei se vocês acompanharam Castlevania na Netflix, mas eles tiveram total liberdade de criação. O anime, ele tem algumas cenas de violência e tal, então não tiveram nada disso de ver no cigarro colocar um pirulito, não teve nada de censura. Então a mesma equipe criativa que vai estar fazendo esse novo Cavaleiros, que é a saga do Santuário. Porém, são poucos episódios, pelo que vi, vão ser poucos episódios. E, cara, depois desse último filme aí do Cavaleiros, eu tô um pouco cético quando tentam lançar alguma coisa, porque fazem muito caça-níquel com Cavaleiros. Cavaleiros é... O pessoal é Cavaleiros é tipo Pokémon, vai. É um caça-níquel. O pessoal sabe que o que lança de Cavaleiros vai bombar, vai dar dinheiro. Então preocupa um pouco a qualidade desse novo anime de Cavaleiros que vai estar sendo lançado, essa nova versão. Porém, espero que me surpreenda e seja uma animação épica e que tenha os dubladores originais. Então é isso, galera. 5 animes aí que possuem versões diferentes. Eu recomendo que desses daí que você assista o Fullmetal. Fullmetal vale a pena você assistir. E Dragon Ball, entre a Kai e a clássica, se você estiver com paciência, claro, Dragon Ball Z clássico por causa da censura, achei desnecessária. Hunter x Hunter já pode ir direto para 2011. Hellsing, direto para os OVAs. E Cavaleiros, temos que esperar para ver o que vai acontecer, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem ligados aí nos próximos, hein? Valeu e fui!